Enigma do Oriente. Tudo bem com vocês? Eu sou o Igor Silva, mais um vídeo aqui para vocês no nosso canal, tá bom? O nosso tema de hoje é qual serão as atitudes dessa pessoa? Vamos ver o que essa pessoa vai fazer por você, se ela vai fazer ou não alguma coisa, né? Você está no canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês. Qual serão as atitudes dessa pessoa em relação a você? Mentaliza a pessoa, traz essa pessoa aqui para a mesa de jogo. Lembrando a vocês que a opção 1, Santa Bárbara, tá bom, pessoal? A opção 2, Santo Antônio, para quem já teve relacionamento com essa pessoa, sério, tá? Já foi casado, já foi noivo, já morou junto, adapte a sua situação. A opção número 2 é Santo Antônio, também a mesma coisa, tá bom? Para quem já teve relacionamento sério com essa pessoa. Opção 3, Santa Catarina. Opção 4, São Pedro. Para quem nunca teve relacionamento sério com esse ser amado aí, tá bom? Mentaliza a pessoa, traz a energia da pessoa para cá. Quero lembrar para vocês da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp na tela do vídeo, tá bom? As respostas são via gravação de áudio ou via gravação de vídeo pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos qualquer trabalho espirituais. Vamos dar início com a opção número 1, Santa Bárbara, tá bom, pessoal? Quais serão as atitudes dessa pessoa com você, gente? O que essa pessoa vai fazer? Lembrando que a opção 1, para quem já teve relacionamento sério com essa pessoa, tá? Quais serão os próximos passos, as próximas atitudes dele ou dela? Mentaliza. Traz a energia dessa pessoa para cá. Canal Enigma do Oriente, o canal da coruja, tá? Salve Santa Bárbara, que a Santa Bárbara abençoe a todos que estão vendo esse vídeo. Gratidão a todos vocês, pessoal. Vamos aqui na opção 1, Santa Bárbara. Próximas atitudes dele ou dela em relação a você. Muita gente deixando comentário. Gratidão, pessoal. Eu leio todos. Então, para você, do número 1, quais serão as próximas atitudes dele ou dela em relação a você? Pessoal, essa pessoa aqui é uma pessoa que a próxima atitude dela em relação a você é fazer com que uma mensagem inesperada chegue até você, tá? Essa pessoa aqui, eu vejo que ela quer uma mudança e eu vejo que ela vem muito tempo se limitando, vem muito tempo, vem demorando muito essa mudança, essa comunicação para a maioria de vocês. Mas agora chegou o período de estabilidade. Essa pessoa vai acontecer um reviravolta onde essa pessoa vai ofertar estabilidade para você, tá? Ela já planeja aparecer nos seus caminhos novamente. Ela já planeja trazer essa tal estabilidade, tá, gente? E isso vai acontecer aí nos próximos dias. Eu vejo uma notícia trazendo para vocês aí uma sincronia, onde você vai ficar muito feliz pela notícia que vai chegar. Essa pessoa aí, ela já te vigia e ela tem a esperança de renovar as coisas com você, tá? Vem notícias boas para você em relação a essa pessoa. Isso está nas atitudes que ela vai tomar em relação a você. Eu vejo essa pessoa aqui agindo, gente, com muito desejo ainda por você, com muita convicção do que ela quer, tá? E essa pessoa entende que se ela se esforçar, ela pode ter uma conquista amorosa ainda. Ou seja, essa pessoa acredita que ainda pode te conquistar, tá, gente? Essa pessoa, ela tem esse entendimento, tem esperança ainda de conseguir, tá? Eu vejo aqui que essa pessoa aqui, quando ela pensa em você, ela pensa como energia, como sentimento ainda, tá? Como energia de tesão, de desejo, de vontade de estar juntos. E por isso ela vai tomar essa atitude de agir com esses passos aí, tá, gente?
Por isso que ela vai dar mais passos aí na sua direção. Vai se comunicar e vai valer a pena, tá? Aqui fala que você vai gostar muito das novidades que estão chegando. Quatro de paus. Quatro de paus fala de quê? O que que essa carta significa? Quatro de paus fala de estabilidade. Quatro de paus fala de momentos felizes. Fala de celebração. Fala que você vai comemorar alguma situação com essa pessoa ainda, tá? Eu vejo aqui uma ocasião inesperada que vai favorecer para que você entre numa harmonia com essa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo. Essa pessoa aqui, você sabe que ela vai se mexer, né, gente? Isso aqui está bem claro aqui que essa pessoa vai tomar algum tipo de atitude em relação a você, tá? Então aqui você pode sim ter a esperança que essa pessoa volta para os seus caminhos, volta melhor, tá? Eu vejo aqui que ela vai voltar melhor e volta querendo demonstrar para você que não perdeu os sentimentos por você, volta querendo demonstrar para você amor, carinho, arrependimento, volta querendo mostrar para você que pode ser feliz com você, que pode sim valorizar você da forma que você quer. Se a pessoa entende que vocês podem ter um caminho juntos ainda, tá, gente? Aqui tá muito forte para vocês terem um final feliz ainda. Voltar a ter uma família para algumas pessoas e para outra pessoa, para outras pessoas é voltar para a família, né? É você voltar a ter um elo para ela, morar juntos, ficar juntos, construir uma família ou adquirir a família que você já tinha. Aqui, essa pessoa, no movimento que ela vai fazer, vai ser um movimento que vai trazer uma estabilidade para você. Vai trazer uma nova chance de você amar, de você ser feliz. E essa pessoa volta para os seus caminhos gerando compromisso novamente. E dessa vez, de uma forma mais honesta do que das outras. Ou seja, dessa vez ela volta porque sabe o seu valor, sabe que não conseguiu ficar bem longe de você, e ela volta querendo concretizar aí essa reconciliação para que vocês possam ter uma estrutura ainda de uma família. Só que uma família com segurança, atingindo os objetivos, tá? Essa pessoa, como eu falei, ela volta demonstrando arrependida por algo que possa ter feito, se lamentando. As coisas vão melhorar para vocês. Eu vejo aqui que essa pessoa vai se permitir a mudança. E ela vai sim se movimentar, demonstrando para você que está totalmente diferente da pessoa que você conheceu. Para muitos, essa pessoa está distante de você geograficamente, tá? Para outras pessoas, nem tanto. Mas, independente disso, essa pessoa volta te amando mais, volta demonstrando sentimentos, volta porque realmente sabe o seu valor. E essa pessoa hoje só tem você na mente dela. Uma notícia inesperada vai chegar que vai te ligar essa pessoa novamente, gente. A Santa Bárbara fala que essa pessoa aqui, ela teve que passar por certas coisas para poder te valorizar. Por isso que ela deseja voltar, tá? Muitos que eu já falei isso já voltaram. É só você ver nos comentários aí. E você pode ser uma dessas pessoas. Então, acredite no que foi falado. Deixe o seu nome para Santa Bárbara te abençoar. Deixe o nome das pessoas que você gosta, deixe os seus pedidos, tá bom? Para participar da nossa corrente de oração. Bom, e se não combinou com a sua realidade, participe da nossa promoção, onde eu respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, mas é está na tela do vídeo, tá? Fazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também, principalmente na área amorosa. A opção 2 é de Santo Antônio, pessoal. Quais serão as próximas atitudes dele ou dela em relação a você? Mentaliza a pessoa, por favor. Traz a energia dessa pessoa para cá, tá? Lembrando, você está no canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva. Próximas atitudes dessa pessoa em relação a você. Vamos ver aqui, hein, pessoal, com a energia de Santo Antônio. Lembrando que é para quem já teve relacionamento sério com essa pessoa, tá? Viva Santo Antônio! Quem ama, quem confia, quem acredita em Santo Antônio, deixa nos comentários aí, por favor.
Salve Santo Antônio. Salve a espiritualidade, gente. Você já agradeceu pelo seu dia de hoje? Se não, faça aí, por favor. Você vai ver como vale a pena agradecer. Para você que escolheu a opção 2 de Santo Antônio, vamos ver aqui quais serão as próximas atitudes dele ou dela em relação a você. Essa pessoa aqui, ela saiu com a energia do 4 de paus, tá? Nos próximos dias, essa pessoa vai se comunicar com você. Essa pessoa vai te proporcionar algum tipo de estabilidade. Essa pessoa já planeja de ter momentos felizes com você novamente. Essa pessoa aqui, ela está planejando entrar numa harmonia com você. Está planejando voltar para os seus caminhos, tá? Porque, na verdade, esse é o caminho natural das coisas. Vocês estão muito ligados um ao outro ainda, tá, gente? Existe amor, existe uma energia de família, existe uma energia de sucesso, existe uma energia de celebrações aqui. E também de muito orgulho. Mas esse orgulho não vai ser mais forte do que a energia do amor. É o que Santo Antônio fala. Essa pessoa hoje, ela vibra muita saudade por você, pensa demais em você e tem sentimentos por você. Por isso que essa pessoa vai voltar nos seus caminhos. Vocês têm uma conexão muito forte. Isso já faz parte da atitude que essa pessoa vai querer. Essa pessoa, ela pensa demais nisso. E aqui, Santo Antônio, a energia de Santo Antônio fala que o melhor para vocês ainda está por vir. Vocês, para muitos aqui, vocês vão ter encontros ainda, tá, gente? Essa pessoa aqui é uma pessoa que vai te recompensar pelo seu esforço. Parece que quando houve o término, você não queria terminar. E agora você vai ser recompensada pelo seu esforço. Essa pessoa te deseja muito. Vem felicidade e harmonia. Essa pessoa vem para você. Vem porque tem muito apego, vem porque pensa demais em você, vem porque tem muitos sentimentos e vem porque vocês fazem parte um da vida do outro. Essa pessoa está estudando o relacionamento de vocês, não perdeu a esperança. Eu vejo ela trabalhando duro e se dedicando para superar os obstáculos para poder vir até você e esquecer de vez as mágoas antigas e com isso ter uma reconciliação. Essa pessoa entende que você, para ela, representa o sucesso, representa o amor. Essa pessoa quer ter vitórias ao seu lado e vocês têm uma conexão de vidas passadas. Por isso que vocês não conseguem ficar longe um do outro. Pode durar um pouquinho, mas logo vocês vão se aproximar. Essa pessoa te ama muito, te deseja bastante, está longe de você no momento, mas ela vem para próximo de você. Haverá uma transformação onde vai vir movimentações favoráveis, onde você vai ter essa realização pessoal na sua vida, de ter o amor da sua vida ao seu lado. Essa pessoa aqui, ela vem rezando, orando, adapte a sua situação, para vocês estarem juntos novamente. Só que muitas vezes essa pessoa não sabe como vai agir para poder favorecer que esse momento se realize logo, entendeu? Então, uma pessoa que tem uma certa dificuldade, por isso que ela estava parada esse tempo todo, por isso que muitos de vocês, essa pessoa estava afastada. Por quê? Porque é uma pessoa que tem certas dificuldades para poder sinalizar, demonstrar sentimentos e etc, entendeu? Mas essa pessoa aqui, não tenha dúvida, gosta de você, pensa em você, por isso haverá uma reaproximação entre vocês, tá bom? Existe amor aqui, gente. Não é ilusão da sua parte, essa pessoa te ama e as próximas atitudes dela vai ser lutar pelo amor que ela tem por você. Só que ela vai lutar demonstrando, tá bom? Essa pessoa tem muito ciúme de você também, tá? Essa pessoa tem ciúme de você, não está bem e volta. Bom, deixa o seu nome aqui para a corrente de oração
para que você consiga os seus objetivos, para que Santo Antônio abençoe você, a sua vida e a vida das pessoas que você ama, tá bom? Mas se você achou que não tem nada a ver com a sua realidade, não combinou com você, participe da promoção onde eu respondo as 5 perguntinhas. O WhatsApp está na tela do vídeo, tá, pessoal? As respostas são dadas via gravação de áudio ou gravação de vídeo. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. E agora, a opção 3 é de Santa Catarina. Que a Santa Catarina abençoe você, abençoe a sua família, abençoe as pessoas que você gosta, tá? Que a Santa Catarina possa trazer para você prosperidade, bênçãos, amor e realizações. Quem acredita na espiritualidade, coloque amém nos comentários. Lembrando que a opção 3 é para quem nunca teve nada com essa pessoa, você está conhecendo ou você conhece, já deu uma ficadinha e quer saber qual será ou qual serão as próximas atitudes dessa pessoa em relação a você. Mentaliza a pessoa, por favor. Traz a energia da pessoa para cá. Vamos ver quais serão as próximas atitudes dessa pessoa em relação a você, pessoal. Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, pessoal. Qual serão ou qual será as próximas atitudes dessa pessoa em relação a você? Deixa eu pegar a cartinha que caiu aqui. Vocês estão gostando do canal, pessoal? Quem está gostando, coloque nos comentários aí. Pessoal do número 3, quais serão as próximas atitudes dessa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo hoje? Lembrando, para quem nunca teve nada sério, para quem já ficou, ou quer ficar, ou não ficou ainda, mas é uma pessoa do passado, sabe? Bom, as próximas atitudes dessa pessoa aqui na carta 6 de paus, fala que você vai ter uma vitória sobre essa pessoa. O que significa isso? As coisas estão no caminho certo, essa pessoa te deseja, eu vejo sucesso, eu vejo uma conquista entre vocês, tá? Eu vejo essa pessoa tomando ação e com isso você tendo triunfo, tendo vitórias. Notícia favorável chegando, essa pessoa retribuindo o que você deseja, tá, gente? Para muitos de vocês, essa amizade vai passar para um relacionamento. Eu vejo vocês celebrando, vocês tendo prosperidade na área amorosa, aonde vai ter uma notícia que vai ser favorável para você. Essa pessoa demonstrando o que ela sente e querendo sim um envolvimento com você aí, tá? Essa pessoa é uma pessoa que ela precisa renovar a vida dela e deixar o passado para trás. E você é a pessoa que está proporcionando isso para ela. Essa vontade dela tem de mudar, você que está trazendo isso para ela. E ela está muito firme nesse propósito. Essa pessoa hoje, ela faz planos para vocês, tá? Eu vejo aqui uma estabilidade em relação a vocês. Eu vejo aqui as coisas realmente saindo dessa paradez e vocês conseguindo realmente aí ir para um outro patamar de relacionamento, tá? Aqui essa pessoa entende que vocês ainda vão ter momentos maravilhosos juntos. Essa pessoa e você vão ter um encontro íntimo aí, tá? Onde vai ter muita satisfação amorosa. E, na verdade, aqui, gente, essa paixão vai cada vez ficar mais forte. Vocês vão iniciar um relacionamento mesmo. Vocês combinam muito bem. A sintonia é muito forte. Essa pessoa pode ser mais jovem que você na idade ou no pensamento. Mas aqui eu vejo que vocês realmente vão ter uma notícia fresquinha favorecendo esse relacionamento de vocês aí, tá? E aqui, gente, você vai alcançar o seu objetivo. E você sente quando está com essa pessoa que parece que já conhece ela há muito tempo, não é isso? Porque vocês têm ligações de outra vida, sim, tá? Não é uma gêmea, nada disso que eu estou falando. Estou falando de ligação de outras vidas, tá?
Vocês já se conheceram em outros momentos. Aqui eu posso falar também para você que vai ser uma nova oportunidade na sua vida que você vai ter, de ter a tão sonhada felicidade que você sempre quis, tá? Essa amizade vai sim render bons frutos, então aproveite. Mergulhe nessa onda que vale muito a pena. Deixe o seu nome para a corrente de oração, para Santa Catarina. Coloque o nome das pessoas que você gosta, coloque o nome das pessoas que te fazem bem. Não combinou com a sua realidade, participe da promoção onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. WhatsApp na tela do vídeo, tá bom, pessoal? As respostas são via gravação de áudio ou gravação de vídeo, tá bom? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Opção 4, qual será as próximas atitudes dele ou dela em relação a você? Mentaliza a pessoa aí, por favor. Traz a energia dessa pessoa para cá. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Viva São Pedro. Essa opção é para quem nunca teve relacionamento sério com essa pessoa, tá? Você deu uma ficadinha, ou você quer ficar, ou vocês já ficaram. Adapte a sua situação. Sempre falo isso, né, pessoal? Vamos ver aqui quais serão as próximas atitudes dessa tartaruga. Canal Enigma do Oriente. Pessoal, próximas atitudes da pessoinha do número 4. Bom, essa pessoa aqui, quando você não está com ela, ela fica cheia de saudade, tá? Ela fica recordando do momento que vocês tiveram. Vem uma harmonia entre vocês aí. A próxima atitude dessa pessoa, movida pelo apego que ela sente, é de ter felicidade com você. Adivinha até você? Querendo realmente momentos favoráveis, querendo realmente te conquistar, querendo realmente ser feliz ao seu lado. Essa pessoa está mais confiante que vocês vão ter um relacionamento seguro após uma conversa que vocês vão ter. Essa pessoa entende que você também deseja ela, tem muita paixão, muita alegria aqui. A próxima atitude é um convite para vocês saírem, aonde vai rolar muito amor, aonde vai rolar uma intensidade muito grande, aonde vocês vão decidir iniciar um relacionamento. E início desse relacionamento que vocês vão ter vai ser um início totalmente diferente de todos os outros que você já teve na sua vida. Essa pessoa já planeja demonstrar os sentimentos dela para você. Não demonstra ainda total, porque essa pessoa sofreu muito por alguém. Tem medo que você também sofra. Mas essa pessoa pensa muito em você, chega a sugar suas energias. É uma pessoa que está gostando de você e vai sim demonstrar para você o que ela sente, mesmo tendo medo. É uma pessoa que te acha uma pessoa especial, sedutora ou sedutor. Essa pessoa entende que você é uma pessoa realmente maravilhosa. Essa pessoa aqui, ela tem como objetivo que essa amizade possa realmente passar para um outro nível. Ela faz planos, ela deseja isso, ela quer isso mais que tudo. Eu vejo realmente isso acontecendo. Depois que vocês tiverem esse momento íntimo que vocês vão ter, as coisas vão deslanchar entre vocês, aonde realmente pode ter certeza que vocês vão iniciar um relacionamento. Aqui é muito forte essa energia, tá, gente? E essa amizade não vai ficar apenas na amizade. Você vai dar um passo a mais com essa pessoa que você tanto quer. Aqui fala o seguinte: não fique falando do seu passado para essa pessoa. Ela é ciumenta também, tá, gente? Outra coisa, né? Ninguém gosta de ficar ouvindo o passado, né, pessoal? Então, aproveite esse momento na sua vida, valorize essa pessoa, que essa pessoa está no seu caminho para te fazer feliz. Que assim seja, assim será, assim está feito.